Aí galera, golzinho geração 5, geração 6, motorzinho A111, com aquele típico probleminha, né, de ruído na correia. Muitas vezes dá para usar até a mesma correia, mas eu prefiro trocar. Com o desgaste do Poli-V e o desgaste da correia, passa a ter contato só no fundo, tá vendo? A parte brilhosinha lá no fundo, ó. Então, é porque aquela parte, a ponta da polia, tá calçando no fundo da correia e deixando de usar como área de contato as laterais do Poli-V. Aí acaba acentuando o desgaste, gerando barulho e dificultando aí o grip, né? A tração dos acessórios. Beleza? É coisa mínima, a gente tira só o biquinho mesmo dos Poli-V, para ele não chegar mais no fundo da canaleta. Não compensa tentar fazer na bancada, tem que deixar no carro mesmo, porque girando a gente consegue fazer um desbaste bem uniforme, sem deixar diferença. Dá para fazer com a lixadeira? Dá também. Tem um disquinho de desbaste especial para retífica, que são várias lixinhas, ele também funciona bem. E ele cabe certinho na cavidade aqui da polia. Mas é isso aí, ó. Vou montar com a mesma correia agora só para testar.